Bom, a vida tem regras, meu programa também. Esse é o quadro Meu Programa, Minhas Regras. Vixe. E o medo? E já continuando agora, já sensualizando de vocês, tá? Fazendo uma coisinha. Vocês, por exemplo, alguma vez pensaram em tocar... Alguma de vocês toca instrumentos, por exemplo? Hein? Como é? Ou não? A gente toca. Vocês tocam instrumentos? É gostosa. A gente toca piano. Ai, gata! Mas toca órgão também? Vários órgãos. Ai, eu vou tocar baixo! Gostosas! Agora, como se estivesse na rotina de vocês, que é sempre falando no telefone. Oi, eu vou querer sim... Tá, isso é só falar a verdade. Tá, como é que... Só uma... Como é que são vocês na balada? Oi, pode falar, tô te ouvindo. Eu sou... Eu fico meio assim, porque sempre tem gente querendo tirar foto. Oi, peraí, eu já falo aqui. Oi, amor, já falo tô entrevistando aqui. Só um minutinho. Tá, mas vocês são uma pessoa que chega junto ou deixam chegar? Calma aí, ô filha da puta, tô no mesmo uma conversa. A gente chega junto, né? Porque você sabe como é que é o povo de hoje em dia, mas você, né? Tá falando no telefone ou você tá falando com ela? Você tem que fingir que tá... Marguerita. Ah, Marguerita? Tô muito bêbada, já enlouqueci, já vou tirar a roupa aqui no meio do povo. Não, não tô te traindo, não tô te traindo, fica quieto. Depois te ligo, beijo. Você tá falando sozinha. Eu não entendi, cara. Ai. Agora eu vou fazer uma pergunta cantando, vocês respondem cantando também. Uma nota qualquer, me vê ré. Já aconteceu de você chegar em um show e dormir com a mesma roupa, sem banho, onde está tua higiene? Acontece todo dia, tatá, porque eu não gosto de tomar banho, eu gosto do natural. E a Maraísa, ela até passa mal, não sei por que eu falei isso. Vai, Maraísa. Tem quantos dias que você não toma banho? Inclusive, você não tomou banho pra vir aqui hoje. Hoje eu tomei sim, viu, gente? Sem banho, ou vocês conseguem economizar uma escova por mais de uma semana? Eu não entendi o que ela falou, mas eu vou inventar qualquer coisa. Era o objetivo. Quando eu tomo... Objetivo. Então, vamos lá. Já usaram a calcinha do avesso? Já. Deixa... Foi muito péssimo. Maravilhosas. Foi péssimo, quem produção. Nunca? E agora, como se estivesse chupando um picolé derretendo. Já aconteceu alguma vez? Algum show que deu algum problema? Olha, vários shows, dão vários problemas. Opa. Principalmente em dobra. O que aconteceu de grave em algum show de vocês? Já aconteceu de pegar fogo no palco. Incêndio, é? Incêndio? Foi, amiga. E quem apagou esse fogo? Fui eu mesma. Com a garrafa de água mineral. Ai, caramba! Porque tava super fogo. Como é seguro o show de vocês?